Planejando mal, mas eu não desanimo, pois sou sal. A integridade foi pro além. No mundo ninguém ama mais ninguém, mas Jesus Cristo disse: filhos, eu vou voltar. Ó Senhor, acaba o show, restaura o louvor. Riqueza e fama agora é a pregação. Já não se fala mais em salvação. O mundo está tentando enganar aqueles que o bom Deus virá buscar. Mas permaneço firme e forte. Eu levo a minha cruz, pois eu sou luz. Aponta para o alto e diga que vai subir. Eu vou subir. Eu vou subir. Levanta a mão, aponta para ele. Eu vou subir. Agora preste atenção aqui em mim, por favor. Os inimigos da igreja vão ficar aqui. Eu vou subir. Eu vou subir. Eu vou subir. Presta atenção. A depressão, as enfermidades vão ficar aqui. Eu vou subir. Eu vou subir. Essa agora você vai dar um glória que vai balançar o teto dessa igreja. Presta bem atenção. Satanás com seus demônios não vão nos impedir. Eu vou subir. Eu vou subir. Agora encha o pulmão de ar e cante ainda bem. Ainda bem, ainda bem, ainda bem.
Eu profetizo em nome de Jesus, sua família também vai subir. Eu vou subir, aleluia, eu vou subir, ainda bem cante. Vitórias que parecem que nunca vão chegar. A gente ora, a gente busca. Deus tem me abençoado muito, mas existem algumas vitórias. A minha grande vitória, Deus ainda está gerando. Oh, aleluia! Mas vai chegar. Fala para teu irmão, ele está gerando. Vai chegar. O que Deus vai fazer é bem maior do que você imagina. O que Ele preparou é muito mais tremendo. Amém, meu irmão? Vamos lá, Ronei. Já faz um tempo que você clamou, por muitas vezes sim você chorou, mas a vitória nunca, nunca vem. Não, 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 não vem. Então você pergunta a Deus por quê? O que eu fiz, Senhor, pra não, não merecer? Misericórdia, Deus, eu sou teu filho. Eu sou teu. Onde está Deus, que tantas coisas boas prometeu, mas essas coisas nunca, nunca vêm. Então você não sabe o que fazer, a dor e o desespero não te deixa ver que Deus tem algo profundo contigo. Levanta a sua voz, vai. Ele é contigo. Deus vai fazer acontecer. O teu inimigo não vai entender. Creia, creia em Cristo. Ele é contigo. Se você crer nessas promessas, levanta a tua voz, dá um glória a Deus. Onde está Deus, que tantas coisas boas prometeu, mas essas coisas nunca, nunca vêm. Então você não sabe o que fazer, a dor e o desespero não te deixa ver que Deus tem algo profundo contigo. Ele é contigo. O que Deus preparou maior, o que Deus tem pra ti, mas é bem melhor.
Olha pro lado e canta, vai, olha pro lado. Os dias são maus, está difícil encontrar alguém. Ou não, que queira pagar preço só pra te ver bem. Os dias são tristes, mas Deus vai mandar socorro. Você crê nessa palavra, meu irmão? Creia, você vai sorrir de novo. Oh, glória! Te acusar, te apontar, existe sempre uma multidão. É, mas Deus conhece os corações, Ele sempre estará contigo. Oh, glória, dai glória, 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 glória. Oh, glória, oh, glória. Oh, não, não. Adotando alguém em espírito, eu, você, alguém que tanta gente desprezou. É, eu vejo lágrimas que chegaram até o trono, lágrimas de homens e mulheres de Deus, aleluia. Eu louvo ao Deus porque alguém me amou. Oh, glória! Não só para você, mas também para mim. Às vezes a gente se sente tão sozinho. Oh, Deus, eu sei bem o que é isso. Eu sei o que é um banco de praça. Mas não precisa estar em um banco de praça para se sentir só. Porque a pior solidão que existe, o pior tipo de solidão que existe, é aquela que experimentamos em meio a uma multidão. Tantos nos cercam, tantos nos rodeiam. Oh, Lord. Há tempos na vida que a gente precisa de um ombro para chorar. De alguém que não nos acuse. De alguém que diga, pode chorar aqui no meu ombro. Alguém que a gente possa contar as coisas erradas que às vezes fazemos. E no outro dia o nosso nome não saia na primeira página do jornal da fofoca. Alguém que a gente possa confiar. Alguém que no exame a ponto de dizer, olha, eu sei, você errou, mas eu vou lutar a teu favor, eu vou batalhar junto contigo. Oh, não, oh, não. Os dias são maus, está difícil encontrar amigos. Alguém disposto a sofrer contigo. Pois para te acusar, existe sempre uma multidão.
fala para teu irmão, Deus conhece teu coração, meu irmão. Ele sempre estará contigo. Pense em Jesus quando acordar, peça a Ele pra te proteger. Pense em Jesus o tempo todo e você vai vencer. Ô, glória! Agora olha pro lado e carinhosamente canta assim pro teu irmão, ó. Com o Senhor Jesus, você vai ter vitória. Com o Senhor Jesus, você vai ter vitória. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Caco na bateria. Dá um glória a Deus, meu irmão. Vai pegar fogo. Pense em Jesus quando acordar, peça a Ele pra te proteger. Pense em Jesus o tempo todo e você vai vencer. Oh, glória! Pense em Jesus quando acordar, peça a Ele pra te proteger. Pense em Jesus o tempo todo e você vai vencer. Vamos lá! Com o Senhor Jesus, você vai ter vitória. Com o Senhor Jesus, canta, você vai. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Pense quando for trabalhar, pense quando for à escola. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Trabalha e tão pouco tem, à noite o sono não vem. Às vezes você até pensa que Deus te esqueceu. Fala pra teu irmão! Engano seu. Ponha o joelho no chão e humilhe-se diante de Deus. E pode ter certeza, meu amado, você já venceu. O Senhor Jesus, você vai ter vitória. O Senhor Jesus, você vai ter vitória. Você vai, você vai. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Jesus quando acordar, peça a Ele pra te proteger. Pense em Jesus o tempo todo e você vai vencer. Oh, glória! Pense em Jesus quando acordar, peça a Ele pra te proteger. Pense em Jesus o tempo todo e você vai vencer. Com o Senhor Jesus, você vai ter vitória. Com o Senhor Jesus, você vai ter vitória. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. É, pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. Vem comigo! Pense em Jesus o tempo todo, pense nele toda hora. O tempo de adorar chegou, vamos juntos flutuar. Tira esse problema da cabeça e vem, vem louvar. O tempo de adorar chegou. Tire esse problema da cabeça e vem louvar. Tire esse problema da cabeça e vem. Não vai adiantar você se preocupar. Tire esse problema da cabeça e vem louvar. O Senhor Jesus te ama e te quer bem. Ele tem uma bênção pra te entregar. Tire esse problema da cabeça e vem louvar. Manda esta depressão embora. Olha só, manda lá pra rua, manda pra lá, manda pra lá. Vem comigo. Aleluia. Manda pra rua.
não manda pra cá, não. Teve gente que mandou pra cá. Manda esta depressão embora, ponha a derrota lá pra fora. Canta, pois quem canta o mal espanta. Se confia, então descansa. O segredo é acreditar e se alegrar. Segura na mão do teu irmão, por favor. Segura na mão do teu irmão. Se você estiver do lado de alguém com mais de 20 anos, pergunte assim: será que a senhora vai aguentar? O senhor vai aguentar com isso? Será que o senhor vai suportar? Dá uma sacudida nele assim, ó. Diga assim: é noite do ferrugem embora. Sacode a mão dele assim: é noite do ferrugem embora. Segura na mão dele, não solta não, viu? Canta, pois quem canta o mal espanta. Se confia, então descansa. O segredo é acreditar e se alegrar. Tira esse crente enferrujado do chão. Vai, vai. Vamos juntos flutuar. Tira esse problema da cabeça e vem louvar. Tempo de adorar chegou. Vamos juntos flutuar. Tira esse problema da cabeça e vem louvar. Se alegre agora, todos juntos. Glória, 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 glória. Se alegre agora, meu irmão, vai dando glória, glória. Vai dando glória. Coloca as duas mãos pra cima, as duas mãos pra cima. Bate uma na outra, vai. Volta no contrabaixo. Você vai pro tempo. Tira esse problema da cabeça e vem. Tira esse problema da cabeça e vem. Olá. O Senhor Jesus te ama e te quer bem. Ele tem uma bênção pra te entregar. Tira esse problema da cabeça e vem louvar. Manda esta depressão embora. A derrota lá pra fora. Canta, pois quem canta o mal. Segura na mão do teu irmão, vai. Segura na mão desse crente que tá do seu lado. Agora ajuda ele a pisar na cabeça de serpentes e escorpiões. Tempo de adorar chegou. Vamos juntos flutuar. Esse problema na cabeça e vem louvar. Tempo de adorar chegou. Vamos juntos flutuar. Esse problema na cabeça e vem. Se alegre agora, todos juntos dando glória. Glória, glória, glória. Se alegre agora, meu irmão, vai dando glória, glória. Vai dando glória, glória. Sua família, família de quem? Ou de quem é?
sua vitória? Vitória de Deus. Hoje quem é sua vitória? Vitória de Deus. Hoje quem é? De quem é? Hoje quem é? De quem é? De quem é? Hoje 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 quem é? Olha o anjo com a espada de fogo, cortando e nos dando vitória. Olha o anjo com a espada de fogo, cortando e nos dando vitória. Enquanto este anjo guerreia, a igreja reunida da glória. Enquanto este anjo guerreia, joga a mão pra cima e dá glória a Deus. Glória, glória. Quebra a lança e desfaça o laço, eu sou poder. Quebra a lança e desfaça o laço. Toda glória seja dada a Deus. Toda honra seja dada a Deus. Hoje quem é sua vida? Quem é sua vida? Hoje quem é? De quem é? Hoje quem é? De quem é? Hoje quem é? Hoje quem é? Tem crente pentecostal aí, dão glória a Deus, dão glória a Deus. Tem crente que crê no poder de Deus aí, dão glória a Deus. É o fim dos tempos, olha o sinal. É avivamento, é pentecostal. Ele é Deus poderoso, ele é varão de guerra. Se você é vaso, tem vaso aí, meu irmão, tem vaso aí. Tem vaso aí. Oh Lord. É o fim dos tempos, olha o sinal. É avivamento, é pentecostal. Ele é Deus poderoso, ele é varão de guerra. Se você é vaso, dá em glória. Dá em glória. É na unção, na unção, é na unção. Se liga, meu irmão, é na unção, é na unção, é na unção. Vaso de honra, vaso de desonra, quem é você na presença de Deus? Vaso de honra, vaso de desonra, quem é você na presença de Deus? Hoje quem é sua vida? Hoje quem é sua vida? De quem é? De quem é? Hoje quem é? De quem é? De quem é? Hoje quem é? Hoje quem é? Hoje quem é? De quem é? Levanta a mão direita e glorifica ele. Vai, glorifica ele, glorifica ele. Glorifica ele, oh no. Deixa eu ensinar uma canção pra vocês. Deixa eu ensinar uma canção pra vocês. Me ouça aqui. Foi Deus que me deu, foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Foi Deus que me deu, foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho, canta um pouquinho mais alto. Foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho. Agora olha só, agora eu vou cantar e você vai repetir exatamente o que eu cantar, tá certo, meu irmão? Minha família foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. O Espírito Santo foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Esta alegria foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Vem comigo. Foi Deus que me deu. Foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Minha família foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. A prosperidade foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. A minha vida.
vida foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Vem comigo, foi Deus que me deu, foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu, foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Aqui não tá, bem baixinho aqui não tá. Agora eu vejo você cantando. Meu pastor foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Olha pro lado agora, olha pro lado, olha só. Sua amizade foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Vem comigo. Foi Deus que me deu, foi Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Foi Deus que me deu, Deus que me deu. Tudo que eu tenho foi Deus que me deu. Olha o anjo com uma espada de fogo, cortando e nos dando vitória. Olha o anjo com uma espada de fogo, cortando e nos dando vitória. Enquanto este anjo guerreia, a igreja reunida da glória. Enquanto este anjo guerreia, joga a mão pra cima e dá glória a Deus. Glória, glória, glória. Irmãos, quem é que não passa por prova, né, irmão? Quem é que não passa por luta? Aleluia. Mas eu aprendi um negócio. Para quando a gente está no meio da batalha, deixa eu ensinar para vocês. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Aprendeu? Pergunta teu irmão, aprendeu? Vou ensinar de novo. Vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, ai, glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Aprendeu? Então olha pro lado e canta para teu irmão, vai. Vou passando. Vou passando pela prova. Agora me ouça. É difícil quando a gente tá na prova e vem um atribulado, enviado do diabo. Ele vem totalmente carregado, todo contaminado, pra tirar a sua paz. E não entende que Deus, quando tem uma obra na vida de um crente, primeiro ele prova. É por isso que eu vou passando pela prova, dando glória. É por isso que eu vou passando pela prova, dando glória. Vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Eu vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Eu vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. A gente se converte, a gente só tem a fé, só a fé. E um dia eu estava em casa, como todo crente recém-convertido, que realmente quer compromisso com Deus, buscando, orando, consagrando, e o diabo mandou alguém lá em casa. Você sabia que quando você está passando luta, Satanás sempre manda alguém na tua casa para tentar jogar você mais para baixo ainda? Fala para teu irmão, o diabo sempre manda alguém na tua casa. Agora diga para ele, mas só que o diabo se assusta, porque quando ele bate na porta, quem abre é o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Aleluia. Aí eu estava em casa um dia e chegou um desses que o diabo manda. Ele
Ele teve a coragem, irmãos. Eu estava passando necessidade na época, passando fome. Ele teve a coragem de olhar para mim e perguntar assim: Lázaro, se tu és crente, então por que tu passa fome? Eu olhei para ele e disse: sabe por quê? Porque nem só de pão viverá o homem. Mas o diabo ainda não desiste de primeira. Você vê que lá no deserto ele não desistiu de primeira com Jesus, que dirá comigo. Aí o cidadão perguntou novamente: se tu és crente, então por que toda esta dor? Eu disse: você sabe por que toda esta dor, meu querido? Porque o deserto é a escola do Senhor. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Eu vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Eu vou passando pela prova, dando glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Eu fazia parte da banda Olodum. Eu cantava uma música que diz assim: Oh Lord, I'd like to know where she is now. A verdadeira paz. E o mundo inteiro ouvirá que agora eu sou do Senhor. Estou aqui pra ti, tu estás aqui em mim. Meu coração é teu e o meu amado é meu. Eu sou de Jesus, eu sou de Jesus, eu sou de Jesus. Eu sou de Jesus, eu sou de Jesus. Meu Deus, pra esse mundo eu não volto mais. O que passou ficou para trás. Meu Deus, meu coração agora quer paz. Tu és a paz, a verdadeira paz. E o mundo inteiro ouvirá que agora eu sou do Senhor. Estou aqui pra ti, tu estás aqui em mim. Meu coração é teu e o meu amado é meu. Eu sou de Jesus, eu sou de Jesus, eu sou de Jesus, eu sou de Jesus. Pensei que eu estava feliz, eu pensei, fazendo sempre tudo o que quis. Meu Deus, como me enganei, meu Deus. Confesso que eu errei. Estou aqui pra ti, tu estás aqui em mim. Meu coração é teu e o meu amado é meu. Jeová, Jireh, Adonai. Jeová, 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 Jeová. Pra esse mundo eu não volto mais. O que passou ficou para trás. Meu Deus, meu coração agora quer paz. Tu és a paz, a verdadeira paz. E o mundo inteiro ouvirá que agora eu sou do Senhor. Estou aqui, estás aqui em mim. Meu coração é teu e o meu amado é meu. Eu sou de Jesus, eu sou de Jesus. Eu sou de Jesus, eu sou de Jesus.
roubou de Deus. Falsas alegrias e falsas vitórias, falsas glórias. E como um pedaço de cana ele me mastigou, e em bagaços me arrastei até a igreja, onde encontrei Jesus. Canta comigo. Massa do demônio alucinou-me a maconha, e a coisa branca arrastou-me até a miséria, a cocaína. Foi sim, tudo que era bom de mim se afastou. Então resolvi pôr um fim à minha história. Eu decidi morrer. Foi quando veio um crente e me falou de Deus, de um amigo que resolveria os meus problemas. Foi quando um bom homem me falou de Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Foi um amigo que resolveria os meus dilemas. Ele me falou de Jesus, Jesus Cristo, meu bom Cristo. Deus.
Coríntios, o Senhor, meu irmão, eu quero te envolver em meus mistérios, no manto da minha glória. Eu vou desenrolar o rolo santo, mudar a tua história. Eu vou fazer de ti vaso de honra, eu vou envergonhar os que te zombam, vou te dar vitória. Por que me queres tanto assim, filho? Eu quero tanto enxugar teu pranto, te fazer só meu, filho. Eu quero ser teu Deus, eu te amo. Agora eu gostaria que você fosse boca de Deus aqui esta noite e emprestasse seus lábios ao Senhor e cantasse para a pessoa que está do seu lado: filho, eu quero tanto. Vamos lá. Filho, eu enxugar teu pranto, te fazer só meu. Filho, eu quero ser teu Deus, eu te amo tanto. Cante. Tanto, tanto, filho, vem ser meu. Filho, eu quero ser teu Deus. Cante mais alto pra ele: filho, eu quero tanto. Vai, filho, eu quero tanto enxugar. Precisa de um socorro espiritual. E eu e a minha família aprendemos que se precisássemos de um milagre, oh Lord, oh não, deveríamos matar animais, jogar nas encruzilhadas, colocar despachos, oh não, não, não. Eu aprendi assim. A minha família aprendeu assim. E desde o dia em que eu nasci, eu aprendi assim. Acredito que a minha mãe, desde o dia em que nasceu, também aprendeu assim. Mas só que chega um dia na vida do ser humano que ele nasce de novo, aleluia. Ele nasce de novo e começa a aprender com Deus. Começa a aprender com o Senhor.
A gente observa que essas coisas não levam a gente para lugar nenhum. Oh Lord, oh Lord. Nós crescemos assim. Existia uma árvore lá no quintal da nossa casa que se chama Arouco. Quando éramos crianças, ouvíamos esta árvore assobiar às vezes a noite inteira. A nossa casa era feita de barro. E um dia meu pai derrubou a casa de barro para construir de bloco. E dentro das paredes nós encontramos objetos. Encontramos ossos. Oh não, Lord. Aquela casa outrora, eu acredito que era um centro de macumba, uma casa de candomblé. E eu cresci assim, nós crescemos assim. Atormentados, eu e minhas irmãs, víamos coisas. Oh não. E eu cresci num ambiente assim. A minha família sofreu tanto. Mas eu acredito que agora que eu sou evangélico, aleluia, agora que Jesus entrou na minha vida, por intermédio da minha vida, Ele também entrou na minha casa, aleluia, e vai salvar os meus. Oh Lord, oh Lord, oh não, não, não. Eu cresci assim. Com 18 anos eu comprei um violão e ingressei na minha primeira banda. E ali naquela minha primeira banda, o cidadão começou a me falar de Cristo. Só que essa conversa de Jesus é uma conversa chata para quem não quer realmente intimidade com Deus. Você vê que você fala de Deus, todo mundo aceita. Você fala de tantas coisas. As pessoas acreditam em copo d'água, as pessoas acreditam em tantas coisas. Mas quando fala de Cristo, as pessoas se sentem ofendidas. Você quer ver uma coisa? Diga assim para uma pessoa que não é evangélica: Deus te abençoe. Ela nunca vai dizer amém. Ela sempre vai dizer para você: Deus te abençoe também. Porque na verdade ela está se sentindo agredida. Está achando que você está dizendo que você tem Deus e ela não tem Deus. Aleluia. Porque normalmente é assim. Quando se fala de Jesus, as pessoas não querem saber. As pessoas escarnecem. Quantas e quantas vezes eu tenho que ouvir até hoje que eu não sou crente coisa nenhuma, que eu sou falso crente, que eu não me converti coisa nenhuma. Mas o que eu mais glorifico a Deus é que independente do que digam a meu e ao seu respeito, há um lugar para nós preparado lá no céu, lá na glória. Há um lugar para nós. Fala para teu irmão, há um lugar lá no céu preparado para você, meu irmão. E eu profetizo em nome de Jesus que você e a tua casa servirão ao Senhor. Eu e a minha casa serviremos a Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. E foi assim. Aquele cidadão me falava de Jesus, mas entrava por um lado, saía pelo outro. Eu não queria saber. Eu não queria dar ouvidos. A conversa era chata. Aleluia. Eu achava que eu sabia o que eu queria. Achava que as minhas próprias convicções estavam me levando para os lugares corretos. Mas o tempo então passou. Veio a segunda banda, a banda Terceiro Mundo. Saí da banda Terceiro Mundo, fui para a banda Cão de Raça, que tem como cantor Edson Gomes. Fiquei 4 anos tocando contrabaixo nesta banda. E nessa banda às vezes se lia assim um versículo. Edson Gomes, ele gostava, ele sempre falava muito do Deus de Isaac, do Deus de Abraão, do Deus de Jacó. Abríamos a Bíblia, líamos um versículo. Só que depois que líamos um versículo, depois se abria uma garrafa de conhaque e começávamos a beber. Aleluia. Quando se lia o versículo, eu até não entendi. Eu digo, por quê? Por que que essa coisa toda, se depois a gente vai beber, se depois a gente vai, às vezes até eu particularmente iria me drogar, que eu comecei a fumar maconha ainda na banda Cão de Raça. Não foi a banda Cão de Raça que me deu maconha. Eu comecei a usar maconha na banda Cão de Raça. Saí da banda Cão de Raça, banda Olodum. Primeira viagem, Buenos Aires. Aleluia. E ali no aeroporto, me deram um violão e eu mostrei essa música, o I Miss Her, o Melô do Pom Pom Pom, que hoje é muito mais conhecida no meio do povo de Deus como Eu Sou de Jesus. E ali eu gravei esta canção. Voltei de Buenos Aires, fui para os Estados Unidos, onde fiquei ali aproximadamente um mês, um pouco mais de um mês. E eu me lembro muito bem que quando eu estava com a minha viagem marcada para os Estados Unidos, o meu pai me recordava esta semana, eu tive uma espécie de pneumonia, tuberculose, eu não sei. Eu só sei que eu usava muita droga e acabei ficando doente. Eu ali de cama no meu quarto, fiquei ali acho que mais de 24 horas sem levantar daquela cama. E a minha família sem saber o que estava acontecendo, eu em cima lá no quarto, eu morava num quartinho em cima no primeiro andar. E ali quando me levaram para o médico disse, olha, se não internar morre, mas a viagem estava marcada. E eu ali peguei os remédios, entrei no avião, irmãos, a coisa era tão séria que eu entrei no avião sentindo dores terríveis do pulmão. Eu disse, eu vou morrer aqui nesse avião. Por incrível que pareça, a única posição que a dor passava era quando eu ajoelhava na cadeira. Eu ajoelhava no chão e debruçava na cadeira do avião, de tanta dor que eu estava sentindo. Quando eu caía de joelhos, a dor passava. Eu fui daqui do Brasil até a Europa praticamente de joelhos para poder suportar aquela dor. Cheguei na Europa tomando os remédios, comecei a melhorar, voltei.
Depois fui para os Estados Unidos, Europa novamente. Eu fui duas vezes na Europa, fui para os Estados Unidos. Eu rodei esse Brasil inteiro, comecei a ganhar dinheiro, fiquei famoso. A música estourou, a música ficou nas paradas aí do Brasil inteiro. Todo mundo cantando a canção. Só que a mesma mão que me aplaudia ali dentro era a mesma que me humilhava. Os mesmos que me levaram para o exterior eram os mesmos que me pisavam. E eu não podia contar isso pra ninguém. Eu não podia dividir com ninguém. Tinha que suportar calado as humilhações, afinal de contas, eu estava fazendo parte de uma banda famosa. Eu estava fazendo parte de uma banda que todo mundo conhecia. E me prendia naquilo. Eu dizia, não vale a pena ser pisado, vale a pena ser humilhado para poder fazer parte desta banda. Mas depois eu descobri, irmãos, que vale a pena se prostrar diante do Deus vivo, o autor e o consumador da nossa fé. Porque sim, Ele sim é que tem vitória para mim e para você. Foi assim. A gente sofre muito. Você liga a sua televisão, talvez você ache que são mil maravilhas. Existe uma pessoa lá na banda Lodum que tem o mesmo nome que o meu. É muito mais antigo que eu na banda. E tem pessoas que pensam que foi ele que se converteu ao invés de mim. E tem pessoas que vão lá no Pelourinho procurar ele. Estávamos no Pelourinho essa semana, gravando algumas imagens. E eu fui tão agredido naquele lugar. Ele me disse coisas tão duras, tão chatas. E eu segurei ali os ânimos e disse, olha, Jesus tem um plano na tua vida. E ele deu dois palavrões, mandou Jesus para não sei aonde. Eu disse, meu Deus, o que é isso? É assim, evangelizar no Pelourinho, é assim. Vocês têm que estar aberto, aleluia, para ser pisado, para ser humilhado. Para que as pessoas te atirem pedras. As pessoas me param na rua e perguntam, Lázaro, você tem evangelizado as pessoas do Pelourinho? Eu tenho tentado. Eu vou lá, falo de Jesus. Mas a luta é muito grande. Às vezes eu chego em casa batido, triste, não conto para ninguém. Mas aí o Espírito Santo vem e brada no meu coração. Lázaro, apenas pregue, porque quem faz a obra sou eu. Aleluia. Apenas pregue, porque quem faz a obra é o meu Espírito. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Filho, eu quero tanto. Um belo dia, eu cansei disso tudo. Era bom ser aplaudido, era bom ouvir as pessoas gritando meu nome, era bom, mas não era bom o preço que eu pagava para ter tudo isso. Não era bom, não era bom. E aconteceram algumas coisas, algumas brigas por causa de inveja. Um dia eu tomei uma cotovelada no estômago quando estava indo para o microfone cantar em uma cidade chamada Amsterdã, capital da Holanda. Às vezes nos agredíamos por causa de inveja, de brincadeiras sem graças. Às vezes o telefone tocava e alguém dizia, vai ter viagem, e meu coração pesava. Eu sabia que iria ser aplaudido, mas também sabia que iria ser pisado. Eu sabia. Eu sabia que as pessoas iriam gostar da música, mas eu sabia que ia ser muito humilhado também. E meu coração pesava. Oh Deus. Até que um belo dia, voltando de uma dessas viagens, eu resolvi sair da banda. Houve uma briga entre mim e um outro cantor da banda. Acabamos trocando socos e pontapés ali no aeroporto. Eu resolvi sair do grupo. E fora da banda, viciado em drogas, o dinheiro acabou rapidinho. A cocaína levou tudo, tudo que eu ganhei, tudo que eu juntei.
Meu Deus, o diabo levou tudo, tudo que eu conquistei, tudo que eu ganhei. Oh Lord, no. Oh Lord, no. Oh no, oh no, oh no. Oh Lord. Oh no, no. No, no. No. Eu saí da banda, viciado em drogas. Perdi meu dinheiro todo. Perdi tudo. A minha família descobriu que eu estava viciado em drogas. E eu tive que sair de casa. Aí a gente fala uma coisa dessa e diz: poxa, coitado do irmão Lázaro. Coitado do quê, irmão? Só quem tem um filho drogado sabe o que é isso. Só quem tem uma pessoa dentro de casa sabe o pesadelo que é conviver com alguém que usa drogas. Eu tive que sair de casa não é porque meus pais fossem ruins, não. É porque eu me tornei uma pessoa insuportável de se conviver. O meu pai era assim. Eu fazendo o primário, meu pai ia na escola, minha mãe ia na escola. Eu fiz o ginásio, meu pai estava ali na escola, minha mãe ia na escola. Eu fiz o segundo grau, a mesma coisa. Servi o exército, tá lá o meu pai. O meu primeiro instrumento, eu resolvi ser músico. Imagina um pai que investe no filho nos estudos a vida inteira. Você faz primeiro grau, segundo grau, tá ali prestes a fazer uma faculdade. De repente você joga tudo pra cima e resolve ser músico. E o que é pior, eu tinha um emprego público. Eu era funcionário público, fiquei 15 anos trabalhando no estado, na UNEB. Joguei tudo pra cima pra ser músico. Imagina a cabeça das pessoas que você convive. E de repente alguém resolve acreditar nos teus sonhos. A minha família acredita nos meus sonhos. O meu pai investe, pega ali o dinheiro das compras, praticamente bota o dinheiro na minha mão. Vai lá, compra teu seu instrumento. E depois que eu fiz sucesso, virei as costas para minha família. Tem pessoas que não suportam isso. Oh, não. E agora, depois de evangélico, meditando em todas essas coisas, lembrando que meu pai era uma pessoa enferma. Meu pai andava muito doente. Eu me lembro, eu criança, carnaval, meu pai na UTI de um hospital e a gente lá. E depois, quando a gente faz sucesso, a gente vira as costas. A gente esquece da nossa família. E eu fiz uma música para honrar a minha família, para honrar os meus pais. Eu quero mostrar essa canção para vocês agora. Eu me lembro do conforto que era o colo da minha mãe. Eu me lembro a oração pedindo pra multiplicar o alimento tão suado e tão pouquinho. Traz minha mãe aqui em cima, traz ela aqui. Eu me lembro, traz ela aqui. Minha mãe se escondia pra chorar. Traz meu pai também. Eu me lembro da labuta que era a vida do meu pai. Eu me lembro, madrugadas ouço passos, ele levantou. Tão sofrido, tão enfermo, mas tem que lutar. Eu me lembro quantas vezes eu chorava pra ele me levar. Eu me lembro. Olha pro lado e pergunta pra teu irmão: você se lembra, meu irmão? Oh Lord. Eu me lembro. Oh não. Eu me lembro dos brinquedos que ganhei quando criança. Eu me lembro dos castigos e das surras por amor. Tanto esforço
esforço e sacrifício só pra eu estudar. Eu me lembro, o meu pai dizia: filho, as tristezas que eu passei você não vai passar. Eu me lembro. Pergunta mais uma vez pra teu irmão: você se lembra, meu irmão? Aleluia. Presta atenção aqui. O tempo então passou, o mal me enganou e eu fui tristeza. Eu fui decepção, eu magoei o coração de quem tanto me amou. E no momento em que eu estava mais sozinho, em uma estrada só de lama e espinho, eu me humilhei, me arrependi e então voltei. Oh, glória a Deus. Eu me lembro. Eu me lembro. Com a lata d'água na cabeça, eu me lembro. Eu me lembro do meu pai saindo do hospital direto para trabalhar. Eu me lembro. Tem clara racha na gassoura e me canto. Vagaraba choreme caiaranagas. Deus Todo-Poderoso, eu me lembro, eu me lembro, eu me lembro. Eu tive que sair de casa, o dinheiro acabou rapidinho e eu fiquei sentado num banco de praça, sem ter pra onde ir, sem ter onde dormir. Foi mais de um mês na rua, um dia na casa de um dia na casa de outro. Foi assim, o mal nos engana, o mal nos engana. Até que um belo dia, eu ali naquele banco de praça, eu soube que estava depositado na minha conta R$500 de direitos autorais. É um dinheiro que o músico recebe quando as músicas tocam no rádio. Peguei esse dinheiro, aluguei um espaço, um quartinho, um banheiro. E em frente a esse lugar onde eu estava morando, havia uma barraquinha. Uma barraquinha de lanches com um crente que começou a pregar o evangelho para mim. Em cima da barraquinha de lanches, no primeiro andar, havia um bar. Esse bar terminou e se transformou em uma igreja na frente da minha casa, na porta. Você era só atravessar a rua. Você vê como Deus é tremendo. Até que um belo dia, o Olodum telefona e me chama para voltar para a banda, e eu voltei. E fiz a minha última viagem. Eu fui a Israel. Fiquei mais de uma semana ali na Terra Santa. Quando voltei de Israel, eu usei tanta droga, cheirei tanta cocaína que acabei vomitando sangue. O meu ouvido sangrou. Eu cheguei até a fecar sangue. Foi muito triste. Oh, no, no. Oh, Lord, no. Não, não. Eu ali dentro daquela casa, doente. 6 de junho de 1999. Primeiro domingo de junho de 99. Amanhã completam 8 anos. Hoje, primeiro sábado de junho de 99. Completam hoje
8 anos que eu estava dentro daquele quartinho, caído no chão. Oh Lord, sem ninguém. Oh, não. É muito triste, é muito difícil. E não pense que eu vos falo essas coisas querendo te comover, porque a Bíblia diz que Deus resiste aos soberbos. É assim que acontece com aqueles que abraçam a soberba como padrão para suas vidas. É assim que funciona. É por isso que às vezes a gente vê, não dá até no nosso próprio meio e a gente não entende. Poxa, por que tem tanta gente no nosso meio que fracassa? Porque tem muita gente soberba no nosso meio. Por que tem tanta gente no nosso meio que recebe promessas de Deus, recebe tantas profecias e não vão para lugar nenhum? Porque não querem desgrudar da soberba. A soberba é algo que a gente tem que mandar embora, senão ela não vai. A soberba é algo que nós temos que dizer: eu não te quero mais na minha vida. Aleluia. Oração não arranca a soberba, nós temos que mandá-la embora. Oh não. E Deus resistiu a mim. E naquele primeiro domingo de junho de 99, os crentes começaram a fazer barulho ali na minha porta. E eu resolvi visitar aquela igreja. Oh não. E ali tinha um pastor pregando. Ele pregou a mensagem e começou a falar em relação a algumas coisas da minha vida. Ai, eu me aborreci. Vizinhos miseráveis contaram minha vida para esse pastor. Só que de repente o pastor começou a falar coisas que só eu e Deus sabíamos. Só nós dois sabíamos. Aleluia. Você crê que Deus, aleluia, revela as coisas para as pessoas? Você quer? Você crê que Deus revela? Só eu e Deus sabíamos. Ele começou a pregar. E quando ele fez o apelo, eu não aguentei. Levantei as minhas mãos e entreguei a minha vida a Jesus Cristo. Aleluia. No dia seguinte, eu confesso para os irmãos que eu me arrependi. No dia seguinte, eu me arrependi. Eu disse: poxa, e agora os crentes vão aqui ficar na minha porta? Não vão mais me deixar em paz. Esse povo agora vai ficar batendo na minha porta de manhã, de tarde, de noite. Passou a primeira semana, não foi ninguém. Assim passou a segunda semana, não foi ninguém. E eu acredito que Deus bradando no coração daqueles crentes lá daquela igreja: ninguém vai lá. Passou um mês, eu disse: mas como é que pode? A gente levanta a mão na igreja, os crentes não vêm aqui em casa, como é que pode? A gente não sabe o que a gente quer. Eu resolvi voltar àquela igreja e estou firme até hoje para a glória de Deus. Firme até hoje para a glória de Deus. Aleluia. E a primeira coisa que aprendi é que Deus nos ama. Fiquei um ano ali passando necessidade, um ano passando privações. Houve um dia que eu disse: vou almoçar na casa do pastor. Ele está pregando vitória, está falando que Deus abençoa. Nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Eu disse: não, eu vou lá na casa do pastor. Hoje eu vou comer lá. Cheguei na casa do pastor, disse: pastor, vamos fazer uma oração. Porque se você quiser agradar um pastor, diga assim: pastor, eu vim aqui para nós orarmos. Ah, ele se alegra. E comecei a clamar a Deus ali junto com aquele pastor, clamando, clamando. Deu 1:30 da tarde, cessou a oração. E eu sentei, o pastor conversando, desconversando. Deu 2 horas, nada, 2:30, nada. Mas eu já tinha determinado: só saio daqui com a minha vitória. Só saio daqui de barriga cheia. E eu olhava para um lado, para o outro. Quando deu 2:30, 15 para as 3, o pastor disse: é, Lázaro, vamos almoçar. Eu levantei a mão direita e disse: louvado seja Deus. O pastor pegou uma garrafa de café, colocou na mesa, e um pote com biscoito. Eu disse: poxa, esse pastor é paulista? Lá em São Paulo deve ser assim. O pessoal come um biscoitinho com café antes do almoço. E aí comi um biscoitinho, tomei um café. E a tarde foi avançando. Quando eu vi que demorou, eu disse: pastor, cadê o almoço? E ele disse: não, Lázaro, o almoço aqui hoje é café com biscoito. Eu disse: mas pastor, o senhor estava lá embaixo ontem pregando sobre vitória. Ele disse: Lázaro, o reino de Deus não é comida e nem bebida, mas é paz, é justiça, é gozo no Espírito Santo. Aleluia. Oh não, não, não. Oh lá. Mas eu continuei indagando a Deus: Deus, a tua palavra que diz. O salmista fala: fui moço e hoje sou velho, e nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Aleluia. Eu perguntava a Deus: Deus, e eu, Deus? E Jesus falou comigo: irmão Lázaro, olha só, você está com salto muito alto, você está precisando dar uma voltinha em Deuteronômio capítulo 8, aleluia, para ser humilhado, para passar fome, para eu ver o que está no teu coração. Porque Deus faz assim, principalmente com nós músicos, nós que louvamos a Deus. Irmãos, tem muita gente que sobe no altar, não é para louvar a Deus, é para ser adorado. As pessoas querem ser aplaudidas, querem ser veneradas, mas o levita não. O levita, ele leva as pessoas a adorarem a Deus.
É assim, as pessoas querem ser exaltadas. Infelizmente até no nosso meio é assim. Você é músico evangélico que me ouve, abandona a soberba antes que Deus te leve para passear na rua Deuteronômio capítulo 8. Oh, não, não, não. Quantos aqui querem adorar a Deus? Aleluia. Quantos querem adorar a Deus? Às vezes subimos nos altares para sermos adorados. A intenção de alguns músicos, infelizmente, ainda é essa. Não conhece, não passou pelo estreito de Jeová. Está precisando experimentar o deserto. Está precisando passar pela escola do Espírito Santo. Está precisando ser confrontado frente a frente com Deus para aprender, aleluia, que não se deve subir em altares para ser adorado, e sim para adorar a Deus. Oh, Lord, Lord, Lord. Oh, glória a Deus. Depois de um ano, Deus me deu o meu primeiro CD. Me deu meu segundo, terceiro, quarto. E hoje nós estamos aqui, abraçando mais esta vitória da parte de Deus. Vamos ficar de pé, irmãos, por favor. Olá, filho, eu quero enxugar meu pranto, te fazer só meu. Filho, eu quero ser teu Deus. Eu te amo tanto, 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 tanto. Filho, vem ser meu. Filho, eu quero. Eu me lembro gravando meu primeiro CD. Um dia eu liguei para Ronei e disse: Ronei, não vai dar para gravar hoje porque eu não tenho dinheiro para transporte. Às vezes eu chegava lá, não tinha dinheiro nem para o almoço. Fui peleja, irmãos. Não pense que eu saí do Olodum, aleluia, para tentar a vida no Evangelho. Não pense que eu saí do Olodum para fazer carreira no Evangelho. Eu saí do Olodum, aleluia, porque toda aquela adoração que era destinada a mim só estava me trazendo ruína e derrota. Eu saí do Olodum e vim para a igreja para adorar aquele que nos criou, aquele único que merece ser exaltado. Fala para quem está do teu lado: nem espere adoração, porque Deus não vai permitir. Fala para teu irmão: não espere adoração, porque Deus não vai permitir. Oh Lord. Eu fico imaginando, às vezes eu vejo cantores evangélicos com segurança, ministros de Deus com segurança. Meu Deus. Oh Lord. No, oh no. Oh no, no. Hoje nós já viajamos várias vezes para os Estados Unidos para pregar a palavra de Deus. Jesus tem aberto as portas, estamos viajando por esse Brasil, por vários lugares já nesse Brasil. E um belo dia, em qualquer momento, nós vamos chegar aí na sua cidade para dizer que Jesus é bom e o diabo não presta. Amém, meu irmão? Glória a Deus. Meu irmão, eu quero orar por você. Fica só o piano comigo. Me deixa fechar assim, eu quero orar por você. A Bíblia diz. A Bíblia diz que o salmista estava diante de Saul. E ele estava testemunhando. Ele disse: meu rei, eu estava apacentando as ovelhas do meu pai, e veio um leão e arrebatou umas daquelas ovelhas, e eu parti para cima daquele leão, salvei aquela ovelha e o matei. O salmista ainda diz também que depois veio um urso, arrebatou umas das ovelhas, ele partiu para cima daquele urso, salvou a ovelha e matou o animal. O que é que eu entendo? Primeira coisa que eu entendo: que Davi arriscou a própria vida sem ninguém ver, sem ninguém saber. O que é que eu aprendo com isso? Como o professor Nelson Navarro me disse ainda hoje, Davi estava no pasto. E Davi, quando estava no pasto, ele estava travando batalhas sem ninguém ver. Porque antes de Deus levar o homem até o trono, antes de Deus colocar o homem na posição que ele mesmo preparou, primeiro é necessário travar batalhas sem ninguém saber, sem ninguém ver. Por causa de uma ovelhinha, Davi arriscou a própria vida. Por causa de uma ovelhinha,
Davi comprometeu a vida dele. É como hoje existem algumas ovelhas que, para serem salvas, alguém tem que descer do pedestal. Alguém tem que arriscar o cargo. Eu me lembro quando eu me converti, comecei a congregar. Jesus arrancou a maconha, arrancou a cocaína, arrancou a bebida, mas o cigarro ficou. Eu não conseguia largar o cigarro. E um dia eu disse para aquele pastor ali, pastor Samuel, disse: pastor, eu não consigo largar o cigarro, então eu vou dar um tempo aí de ser crente. Quando eu conseguir parar de fumar, eu volto. Ele disse: não, Lázaro, continua sendo crente, continua na igreja, pode continuar fumando, vamos orar. Eu disse: mas pastor, as pessoas vão falar mal do Senhor. Ele disse: Lázaro, não tem problema, eu arrisco meu cargo por causa de uma ovelha. Não tem problema. Existem algumas ovelhas que, para serem salvas, alguém tem que se arriscar. Alguém tem que se arriscar. E para a gente fechar em segundo lugar, quando uma ovelha está na boca do leão, essa ovelha não ora por casa grande, não que isso seja pecado. Essa ovelha não pede prosperidade. Essa ovelha só ora pedindo: Deus, levanta alguém para me ajudar. Levanta alguém valente para me arrancar dessa situação. Eu conheço o peso das garras do leão, porque fui uma ovelha que fui. O leão tentou acabar com a minha vida, mas Deus levantou alguém com coragem para ir lá matar aquele animal feroz e resgatar a minha vida. E hoje eu estou aqui. Pergunta se a pessoa que está do seu lado já é evangélica, por favor, se ela é uma ovelha já de Deus. Se você está do lado de alguém que não é evangélico ainda, segura na mão dessa pessoa, por favor. Segura na mão dessa pessoa que não é evangélica. Levanta a mão dela assim. Levanta a mão dela assim. Isso. Canta para ela assim. Filho, eu quero tanto enxugar meu pranto, te fazer só meu. Filho, eu quero ser teu Deus, eu te amo tanto, tanto. Pergunta para essa pessoa: quer Jesus esta noite? Se ela quiser Jesus, coloca a mão no ombro dela e ora por ela agora. E ministre Jesus sobre a vida dela agora. Aleluia. Peça para que ela confesse Jesus aí mesmo onde ela está. Que Deus te abençoe e te guarde, meu irmão. E te faça prosperar em todas as coisas. Que Deus te abençoe, aleluia, espiritualmente, emocionalmente. Que Deus te abençoe financeiramente. E você que está entregando hoje a sua vida a Jesus Cristo, você é nosso convidado para fazer parte dessa igreja, ou de uma igreja próxima à sua casa, onde você quiseria aprender mais a respeito do nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus te abençoe e te guarde, em nome de Jesus. Assim diz o Senhor para mim e para ti esta noite. Filho, eu quero tanto enxugar teu pranto. Só meu filho, eu quero ser teu Deus. Eu te amo tanto, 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 tanto. Filho, vem ser meu. Filho, eu quero ser teu Deus. Por que me queres tanto assim? Assim diz o Senhor, meu irmão. Eu quero te envolver em meus mistérios, no manto da minha glória. Eu vou desenrolar o rolo santo, mudar a tua história. Eu vou fazer de ti vaso de honra. Eu vou envergonhar os que te zombam. Vou te dar vitória.